Bom é nós estarmos na presença de Deus, amém? E nesta tarde eu gostava de compartilhar com os irmãos a respeito de algo que todos nós já sabemos, mas vamos apenas relembrar aquilo que nós já sabemos. Volta e meia é bom relembrarmos aquilo que sabemos, não é? O apóstolo Paulo, ele escrevia lá à igreja em Colossenses: eu não me canso de vos escrever as mesmas coisas, pois eu sei que é para proveito vosso. E volta e meia eu também gosto de repetir aquilo que eu sei que os irmãos sabem, pois eu também sei que é para proveito vosso. Vamos abrir, por favor, a nossa Bíblia no Evangelho de Marcos, capítulo 9. Evangelho de Marcos, capítulo 9. E se vamos dar um tema ou um título a esta palavra que vou compartilhar com os irmãos, nós podemos dar um título que é Jesus, aquele que sempre crê. Jesus, aquele que sempre crê. Marcos capítulo 9, e diz assim a palavra de Deus. Verso 14. Quando se aproximaram dos outros discípulos, viram grande multidão e alguns escribas que discutiam com eles. Assim que a multidão viu a Jesus, tomada de surpresa, correu para ele e o saudava. E ele perguntou aos escribas: o que discutis com eles? Um homem dentre a multidão respondeu: mestre, trouxe-te o meu filho possesso de um espírito mudo. Este, onde quer que o apanha, lança-o por terra, e ele espuma, range os dentes e vai-se secando. Roguei aos teus discípulos que o expulsassem, mas não puderam. Jesus respondeu: ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei-mo. Eles o trouxeram. Quando o Espírito viu a Jesus, logo agitou o menino com violência e, caindo ele por terra, revolvia-se espumando. Perguntou Jesus ao pai do menino: quanto tempo há que lhe sucede isto? Respondeu ele: desde a infância. Muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o matar. Mas se tu podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Disse-lhe Jesus: tu podes? Tudo é possível ao que crê. Imediatamente o pai do menino exclamou: eu creio. Ajuda-me a vencer a minha falta de fé. Vendo Jesus que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo-lhe: espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai dele e nunca mais entres nele. Amém. Todos nós conhecemos bem esta história, esta passagem da Escritura, temos falado, ouvido, alguns têm pregado, têm ensinado, já ouvimos muito ensino sobre esta passagem das Escrituras, mas nesta tarde eu gostava de chamar a atenção dos irmãos apenas para um ou dois pontos que vão servir de base para a nossa meditação, para aquilo que nós vamos desenvolver esta tarde, para guardarmos em nossos corações e para nós vivermos na nossa vida diária. Muitas vezes nós ouvimos esta história baseada nesta expressão do pai que chegou até Jesus, dizendo: se tu podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Se tu podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. E depois no versículo 23... em algumas traduções até diz: tu podes crer, tudo é possível àquele que crê. Mas nesta tarde, quando nós vamos estudar a palavra de Deus, eu gostava de dizer aos irmãos que por vezes nós somos levados a dizer e a crer e a meditar na palavra de Deus de uma forma um pouco diferente das expressões e daquilo que Jesus quis na realidade dizer. O homem, quando chegou até Jesus, o homem disse para Jesus: se tu podes fazer alguma coisa. O homem estava virado para Jesus. O homem não estava baseado na sua fé. O homem não estava a olhar para aquilo que ele queria ou deixava de crer. O homem não estava baseado naquilo que estava baseado nele,
mesmo quando trouxe o menino aos discípulos, o homem não estava baseado em si, mas o homem estava baseado naquilo que os discípulos podiam fazer. Quando o homem traz o seu filho a Jesus, o homem também não está baseado naquilo que ele pode fazer, mas o homem está baseado naquilo que Jesus podia fazer. E este verso 23, na realidade, no original, e os irmãos prestem bem atenção, tem uma conotação diferente daquela que nós damos. No original, a conotação no grego é esta: se tu podes, todas as coisas são possíveis para ele que crê. Ou seja, quando Jesus dá a resposta ao homem, diz: se tu podes crer naquele que crê, ou seja, se tu podes crer em mim que creio, todas as coisas são possíveis. Jesus não colocou a responsabilidade no homem. Porque o homem, quando chegou até Jesus, o homem disse: se tu podes fazer alguma coisa, ajuda-me. E Jesus disse: olha, se tu podes crer em mim que creio, então tudo é possível. Jesus não colocou a responsabilidade no homem: olha, se tu podes crer, não. Jesus conhecia bem o homem, Jesus conhecia a situação do homem, Jesus sabia se ele queria ou não queria, ou Jesus não sabia todas as coisas. Então, quando Jesus vira para o homem e diz: olha, se tu podes, todas as coisas, escute bem, todas as coisas são possíveis àquele que crê em mim. Eu posso todas as coisas. Eu creio. No original, a intenção é esta. O sentido é este: eu creio que posso todas as coisas. Eu creio que eu tenho a capacidade para todas as coisas. Eu creio que tudo é possível para mim. Então, se tu podes crer em mim, que creio em mim, Jesus, que creio que tudo é possível para mim, então tudo é possível. E nesta tarde, quando nós nos chegamos a Jesus, nós necessitamos de crer com esta expectativa. Não tem tanto a ver se nós cremos, o quanto cremos, o como cremos, não tem tanto a ver naquilo que está baseado em nós, mas tem a ver com aquilo que Jesus crê. Por isso nós estamos a dar o título a esta mensagem: Jesus, aquele que sempre crê. Ele nunca deixou de crer naquilo que ele vinha fazer. Ele nunca deixou de crer no seu poder. Ele nunca deixou de crer na sua capacidade. Ele, sendo Deus, foi feito homem, e achado na forma de homem, ele tornou-se servo, tornou-se maldito, ele tornou-se tudo aquilo que as pessoas quiseram que ele se tornasse, para que no final ele pudesse declarar a vitória gritando: está consumado. Ele nunca deixou de crer. Já tinha sido profetizado que o seu rosto era sem formosura. Já tinha sido profetizado que pelas suas pisaduras nós íamos ser sarados. Já tinha sido profetizado que ele carregava as nossas dores, as nossas enfermidades. Foi profetizado tudo isso, mas foi profetizado que ele ia ver o resultado do seu trabalho. O resultado da sua obra. E ao ver esse resultado, ele se alegraria. Então, Jesus nunca, ouça bem, Jesus nunca deixou de crer naquilo que ele veio fazer. Ele nunca deixou de confiar, de acreditar nas suas potencialidades. Por isso, nesta tarde, nós necessitamos de nos abeirar de Jesus, não olhar para nós, não olhar para as nossas capacidades, não olhar para nós próprios, não a confiar na nossa fé, mas confiarmos na fé dele. E quando nós olhamos para Jesus, nós podemos declarar abertamente que a sua fé nunca vacilou. A sua fé nunca falhou. Ele sempre alcançou tudo aquilo que ele queria. Mesmo quando parecia que ele estava a ser derrotado, os irmãos lembram-se, quando Pedro puxou da espada para cortar a orelha de Marcos, sabem o que é que Jesus disse ao Pedro? Tu pensas que se eu quisesse, eu já não tinha aberto a minha boca e não teria aqui já uma legião de anjos para me defender? Se eu quisesse, Pedro. Não, mas eu sei para aquilo que vim. Eu estou aqui para cumprir um propósito. Eu não estou aqui para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Então, nesta tarde, quando nós
deixamos de colocar a responsabilidade, escute bem isto com ouvidos de ouvir, quando nós deixamos de colocar a responsabilidade da fé em nós, mas colocamos a responsabilidade da fé em Jesus, então nós colocamos-nos no caminho certo para nós recebermos o nosso milagre, para nós recebermos aquilo que nós precisamos. Sempre é necessário fé, sempre é necessário crer. Crer em quê? Que Ele crê que é capaz de fazer aquilo que Ele veio fazer. E Ele veio salvar, Ele veio abençoar, Ele veio curar, Ele veio libertar, Ele veio restaurar, Ele veio fazer de nós novas criaturas, novas pessoas. Ele veio fazer o que Ele veio fazer e nós precisamos crer que Ele é capaz, ainda hoje, de fazer aquilo que Ele veio fazer. Ele é o mesmo ontem, Ele é o mesmo hoje e Ele é o mesmo eternamente. Então, quando nós nos chegamos a Ele, nós precisamos de ter esta consciência, que é uma consciência espiritual, é uma consciência de que a nossa fé não está baseada em nós, mas a nossa fé está baseada naquele que sempre crê e que sempre tem preparado o melhor para nós. Ele sempre preparou o melhor para cada um de nós. E está disposto a fazer o melhor para nós. A pergunta deste homem é esta: se tu podes fazer alguma coisa? Faz-me lembrar a pergunta de um outro homem leproso que chegou até Jesus, em Mateus, no capítulo 8, que diz assim: um leproso, os irmãos tomem nota só, Mateus 8, versículos 2 e 3, um leproso aproximou-se de Jesus, adorou, dizendo: Senhor, se quiseres, bem podes limpar-me, bem podes purificar-me. E Jesus, estendendo a mão, tocou-lhe, dizendo: quero ser limpo. Quero ser limpo. E imediatamente ficou limpo da lepra. O mesmo aconteceu com esta criança. Veja bem a expressão no verso 24. Diga comigo: imediatamente. Imediatamente, o pai exclamou, dizendo: eu creio, ajuda-me a vencer a minha incredulidade. E veja bem, e quando Jesus repreendeu o espírito daquela criança, diz que o espírito, clamando, agitando com violência, saiu, deixando o menino na hora. Não foi depois, não ficou ali a aguardar, foi na hora. E quando o leproso chegou até Jesus, o leproso vem com a mesma, vamos dizer, com a mesma dúvida, com a mesma observação: Senhor, se tu quiseres, tu podes purificar-me. E este, infelizmente, é o problema de muitos cristãos nos dias de hoje. Ouvem falar de Deus, ouvem falar da grandeza de Deus, ouvem falar dos feitos de Deus, conhecem o historial de Deus, e quando nós olhamos para o historial de Deus, é um historial extraordinário. É um historial de milagres, é um historial de coisas extraordinárias. Oh, meus irmãos, quando nós olhamos para esse historial, é de facto fantástico. Até aos dias de hoje, é um historial que continua a ser, ouça bem, aumentado com coisas maravilhosas, com feitos extraordinários. É um historial dia após dia de milagres e mais milagres, de coisas sobrenaturais e coisas mais sobrenaturais ainda, de coisas que nós nunca pensámos, nunca imaginámos e continuam a ser feitas. O historial de Deus é um historial de coisas magníficas. Esse é o historial que nós temos conhecimento de Deus. E a igreja nos nossos dias conhece o historial. O grande problema é que muitas vezes as pessoas conhecem o historial, mas pensam que é para os outros. Este é o problema. Quando ouvem os testemunhos, ficam entusiasmados. Uau, como Deus é bom. Deus abençoa aquele irmão. Quando ouvem as pessoas que são curadas de cancro, as pessoas que são curadas de sida, as pessoas, bem, das doenças que há pelo mundo, pessoas que são atingidas por doenças chamadas incuráveis, de doenças chamadas crónicas, as doenças familiares que já vêm do trisavô, do bisavô, do avô, do pai, aquelas doenças que são chamadas doenças que vêm de família, e as pessoas ouvem, e chegou até mim,
E ele curou-me. E ele, uau, glória a Deus que Deus o curou. Mas depois as pessoas pensam, foi com ele, mas comigo? Porquê é que não acontece comigo? E as pessoas começam a pôr a responsabilidade sobre a sua própria vida, sobre a sua fé. A minha fé é pequena, eu não tenho uma fé daquelas, mas olhem para mim, eu não mereço, eu não sou digno disso, eu faço assim, eu faço assim. As pessoas deixam de depositar a sua fé naquele que crê que sempre pode fazer. Este leproso chegou até Jesus e disse, se tu quiseres, tu podes purificar-me. E é uma história fantástica. Um homem que está... Ouça bem, este homem, meus irmãos, vivia longe da sociedade. Tinha sido destinado, vamos dizer assim, ao ostracismo, ao isolamento, a viver fora da sociedade, marginalizado, exilado. Ninguém podia chegar-se até ele, nem a própria família. Quando alguém chegava, o homem tinha que declarar alto e bom som, imundo, leproso, não se aproximem, porque se alguém se aproximasse do lugar onde o homem tinha estado, essa pessoa ficava imunda. E agora aquele homem tem a ousadia de chegar perto de Jesus, de adorar Jesus, de fazer a declaração, se tu quiseres, tu podes limpar-me. E é algo de extraordinário. Jesus mudou o ciclo na vida daquele homem. Jesus não apenas cura aquele homem da sua doença física, e eu posso imaginar, um homem que vivia à margem da sociedade, um homem que vivia longe da sociedade, provavelmente cheirava mal. Eu já tive a oportunidade de ver pessoas leprosas, infelizmente, a carne, nem quero estar a falar nisso, cheira mal, é carne esponjosa, irmãos, é narizes tortos, é orelhas tortas, é horrível, posso dizer que é horrível. Ficamos agoniados só de pensar nisso. E aquele homem ali estava, ousadamente, na presença de Jesus, sem gritar, porque aquele homem venceu barreiras. Ele não gritou, imundo, imundo, afastem-se. Não, ele veio até Jesus, ele venceu essas barreiras, mas agora... Ele olhou para a situação dele e disse, olha, se tu quiseres, tu podes. E Jesus fez algo maravilhoso. Jesus não apenas curou aquele homem fisicamente, mas Jesus curou aquele homem interiormente. Há anos, usando uma linguagem que muitas vezes nós usamos quando as coisas são há muito tempo, nós dizemos logo há séculos, não é? Exageradamente nós dizemos isso. Então nós vamos dizer há séculos. Que aquele homem não tinha o toque de outro. Certo? E Jesus diria-se àquele homem, e diz-nos a Bíblia que Jesus, estendendo a mão, tocou nele. Aleluia! Uau! Uau! Aquele que sabia que tudo pode, aquele que sabia que tinha fé mais do que suficiente para vencer, ouça, para vencer aquilo que a lei dizia, que quem tocasse no leproso ficava imundo, ele sabia que tinha fé suficiente para vencer isso. Ele sabia que tinha capacidade suficiente, ouça bem, para reverter a situação daquele homem, em vez de ser ele a ficar imundo, era o homem que ia ficar curado, santo, liberto, abençoado. Ele sabia isso. Então ele declarou, eu quero. Mas não só disse, eu quero ser curado. Ele podia dizer, ser curado, como ele disse dezenas de vezes. Provavelmente centenas de vezes. Ele falava e as pessoas eram curadas. Mas naquele caso, ele tinha consciência de que ele sempre podia curar os leprosos. Noutra ocasião, ele disse aos leprosos, vão e apresentem-se ao sacerdote. Não tocou neles. Mas nesta ocasião, ele tocou no leproso. E quando ele toca no leproso, Jesus não ficou imundo, mas o leproso ficou são. Aleluia! Aleluia!
quero! Eu quero! Será que este leproso chegou até Jesus cheio de fé? Uma fé inquebrantável, uma fé cheia de total confiança. Não, ele chegou, se tu quiseres. Mas Jesus tinha toda a fé. Nesta tarde é provável que nós estejamos neste lugar. E nós até cheguemos aos pés dele para dizer, olha, se tu quiseres. Mas a resposta será a mesma, eu quero. Porque eu tenho confiança em mim, de que eu sou capaz, eu tenho poder, eu tenho toda a capacidade para resolver a tua situação e reverter essa situação. Eu até sou capaz de tocar na tua vida. Eu até sou capaz de tocar na tua vida e eu não vou ser contagiado pela tua vida, mas eu vou contagiar-te com a minha vida. Aleluia. Eu até sou capaz de tocar na tua vida e eu não vou ser contagiado com o teu pecado, mas eu vou contagiar-te com a minha santificação. Eu até sou capaz de tocar na tua vida, eu não vou ser contagiado com a tua morte, mas tu vais ser contagiado com a minha vida. Aleluia. Este é o Jesus que nós temos. Não depende de nós. Escuta bem, não depende de nós. Depende dele. De maneira que nesta tarde, quando nós chegarmos até ele, chegue-se confiante, isso é bem, confiante. Que ele pode e ele vai agir na sua vida. Diga comigo, ele pode e ele vai agir na minha vida. Diga mais uma vez, ele pode e ele vai agir na minha vida. Diga com confiança, ele pode e ele vai agir na minha vida. E não só é um vai agir no dia de amanhã, ele vai agir na nossa vida no momento em que nós clamamos, é no momento em que nós chegamos a ele. Ele não é um Deus que vem até nós ao retardador. Ele não quer o nosso sofrimento. Ele vem a nós no momento em que nós clamamos. No momento em que nos chegamos até Ele. Uau! Ele estende a mão e, puf, sem hesitar, Ele alcança a nossa vida. Ele é mesmo o mesmo ontem, hoje e eternamente. Não muda. A sua posição, não muda o seu comportamento, não muda, isso bem, não muda a sua vontade de abençoar e de agir em relação a nós. E é muito importante nós chegarmos até Ele, percebermos aquilo que Ele é. É bom nós percebermos aquilo que Ele é na nossa vida. Muito importante nós percebermos isto, nós termos a consciência de quem Jesus é. Antes de nascer, foi profetizado a respeito dele. Muitas profecias foram dadas a respeito dele. Mas uma das profecias mais extraordinárias a respeito dele é: o seu nome será Emmanuel. Diga lá comigo, Emmanuel. Emmanuel, Deus Todo-Poderoso conosco. Diga lá, o Deus que tudo pode. Ouça, o Deus que tudo pode, o Deus para quem nada é impossível, conosco. Jesus não é apenas o Salvador. Jesus não é apenas aquele que veio para nos salvar. Jesus é aquele que veio e Ele é o Emmanuel, o Deus que tudo pode, o Deus para quem nada é impossível. E Ele é o Deus conosco, do nosso lado e por nós. Muitas pessoas pensam que Deus é contra nós. Muitas pessoas pensam que o Emmanuel é para nos punir, é para nos julgar, é para nos condenar, é para nos castigar. Pensam que Ele está sempre ali pronto com a varinha, para nos dar com a varinha na cabeça. Isso era na escola primária há uns anos atrás, irmãos. Quando nós olhávamos para o lado, pim, pim. Se alguém se distraía, era chamado a atenção com a caninha na cabeça. E às vezes a caninha vinha de tal maneira
que nós ficávamos aqui assim com vergão, que andávamos 4 ou 5 dias que não podíamos tocar cá. Vocês nunca levaram. Sou eu. Era por causa da distração, não é porque eu me portasse mal. Era só distraído. Não olhem para mim com essa cara, eu era muito bem comportado. Ah. E algumas pessoas pensam que Deus é assim. Deus ama-nos. Obrigado por esse amém tão fraquinho. Deus ama-nos. E Ele está conosco, e Ele espera, e Ele deseja, e Ele quer que coisas boas nos aconteçam. Ele preparou coisas boas, ó Deus, se Tu queres, podes curar-me da lepra. Se Tu queres, ó Deus, podes tirar-me desta situação de bancarrota. Ó Deus, se Tu queres, podes mudar a minha situação de escassez em abundância. Ó Deus, se Tu queres, podes tirar-me desta situação de tristeza em alegria. Desta situação de abatimento, numa situação de vitória. Desta situação de derrota, numa situação de exaltação, se Tu queres, e Deus vai dizer, eu quero. Quando? Ontem. Ontem, quando Ele declarou está consumado, Ele manifestou o Seu desejo para cada um de nós. Aleluia. Muito antes de Tu creres, meu filho, eu já quis. O Emmanuel. Emmanuel, Deus presente, Deus conosco, Deus que está em nós, Deus que quer agir através de nós, Deus que é o nosso consolo, Deus que é a nossa vitória, Deus que é a nossa vida, Deus que está conosco em tudo, ouça bem, em todas as situações da nossa vida, ouça, quando nós estamos a atravessar situações de adversidade, Ele é o Emmanuel, o Deus presente. Por vezes, quando nós estamos a passar os momentos de adversidade, parece que este Emmanuel não é presente. Parece que ele está distante. Parece ausente. Parece. Parece. Mas ele declarou. E na sua boca nunca cessou engano. Eis que eu estou. Diga lá comigo, eu estou. Diga comigo, eu estou. E eu não sou lá grande coisa em português, de acordo com aquilo que a minha mulher me diz. Mas como ela é boa professora de português, eu sei que eu estou é presente. Certo? Hã? Eu estou. Eis que eu estou. E eu estou é ontem, eu estou é hoje, eu estou é amanhã, eu estou é presente ontem, eu estou é presente hoje, eu estou é presente amanhã. Eis que eu estou convosco todos os dias, até ao final dos tempos, ao final dos séculos. Aleluia! O Emmanuel é conosco em qualquer circunstância, em qualquer situação, em qualquer adversidade da nossa vida. Ele é conosco. E uma vez mais nós podemos olhar para a história. E quando nós olhamos para a história, nós precisamos talvez de pedir emprestado um bocadinho a maneira como os judeus olham para a expressão o Emmanuel, o Deus conosco, o Deus presente. Era de tal forma, que numa determinada ocasião Deus disse para Moisés, Moisés, eu vou enviar um anjo convosco. E Moisés disse, ó Deus, Tu não nos faças sair daqui se a Tua presença não for conosco. Oh, eu, Paulo Cardoso, e provavelmente todos os irmãos, ficamos tão contentes quando nós declaramos, uau, o anjo do Senhor acampa-se ao meu redor. Nós não ficamos tão contentes quando nós dizemos isso. Uau, 1000 queirão ao meu lado, 10000 à minha direita, mas os anjos do Senhor estão ao meu redor para me guardarem, para me protegerem todos os meus caminhos. E estamos todos felizes porque temos os anjos do Senhor conosco. Uau! Mas Moisés tinha a consciência de que os anjos do Senhor eram uma coisa, mas a presença do Senhor era outra coisa.
Ele disse, não, tu não nos faças sair daqui se tu não fores conosco. Então vamos pedir um bocadinho emprestado essa consciência. E então vamos uma vez mais olhar para a história e nós vemos a vida de José, não vamos estar a falar da vida de José, mas olha, desde o seu nascimento, quando ele foi ao poço, desde o poço e por aí fora, até chegar ao palácio, aquilo que nós vemos é que José sempre prosperou porque o Senhor era com ele. E as situações na sua vida não foram sempre de grande alegria, pois não? Não, houve situações bem complicadas, mas mesmo nessas situações, o Senhor era com ele. Isso fez toda a diferença na vida de José. Quando eles estavam ali a enfrentar os muros de Jericó, irmãos, a vida de Josué, agora não é José, Josué, também é uma vida muito interessante. Quando eles estavam lá a enfrentar os muros de Jericó, já falámos dos muros de Jericó hoje, e eles andaram ali a rodear a cidade 7 dias sem falar, sem abrir a boca. E eu posso imaginar quão difícil foi para aquelas mulheres andar ali 7 dias sem abrir a boca. Que complicado. Ai, o que eu fui dizer? Opa! Ah, mas eu não retiro o que disse, pronto. Quão difícil foi eles andarem ali aqueles dias, boca fechada. E no final daqueles dias, com um grito, isso é bem, com um grito, os muros caem, eles tomam posse da cidade, porque o Senhor era com eles. Que expressão maravilhosa. O Senhor era com eles. Os irmãos sabem que quando os espias foram ver a cidade, aquela mulher prostituta, Raabe, disse, eu pensei que o Senhor já vos deu esta cidade. Ela sabia que o Senhor era com elas. Quando Josué estava lá no monte a orar e a clamar a Deus, diz a Bíblia, que enquanto ele clamava... Desculpe, quando Moisés clamava e Arão e Ur estavam do lado, diz que eles iam vencendo porque o Senhor era com eles. Quando Josué estava a combater os 5 reis, diz-nos a Bíblia que ele falou ao sol e o sol parou porque o Senhor era com ele. Gideão, quando ele estava lá no meio das suas tarefas, ele se sentia tão indigno, tão miserável, tão pequenino. E ele não era assim tão pequenino quanto ele dizia que era. Um homem tão pequenino como ele dizia que era, não tinha empregados, não tinha tanto gado, não tinha tantas coisas, mas ele sentia-se assim. Mas diz que o anjo do Senhor, e eu creio, isto é o que eu creio, cada vez na Bíblia que aparece a expressão o anjo do Senhor, aquilo que eu creio é que era Jesus. Porque senão eram os anjos. Mas este é o que eu creio. O anjo do Senhor lhe apareceu e disse, o Senhor é contigo, varão valoroso. O Senhor é contigo. E os irmãos sabem? E ele não foi, vai, não é nessa tua força não, mas é na força do Senhor que está em ti. E Gideão venceu os inimigos. Por quê? Porque o Senhor era com ela. A vitória que nós temos nos dias de hoje não está baseada em nós. Está baseada naquele que está em nós. O Emmanuel. O Emmanuel é aquele que crê nele próprio. Que tem poder e tem capacidade para realizar todas as coisas. Se tu podes crer em mim, eu creio. Eu tenho capacidade para fazer tudo aquilo que tu precisas e muito mais, abundantemente, além daquilo que tu pedes, pensas ou imaginas no teu coração, e ainda muito mais, aquilo que nunca subiu à tua mente, aquilo que os teus olhos nunca viram, aquilo que o teu ouvido nunca ouviu, aquilo que tu nunca imaginaste. Eu creio que eu posso fazer isso na tua vida, se tu creres em mim. E esse é o Emmanuel que nós temos connosco aqui nesta tarde. Estamos prontos? Ele está aqui para fazer isto na nossa vida. Eu vou concluir com outro exemplo que eu considero muito interessante
É um exemplo, de facto, muito interessante. Nós temos muitos exemplos, irmãos. Temos muitos exemplos na Bíblia. Nós vemos Pedro e João. Quando Pedro e João iam e as pessoas olhavam para eles e diz que ficavam atónitos, ficavam perplexos, porque viam a ousadia de Pedro e João e sabiam que eles eram homens sem letras, homens sem estudos. Mas quando eles abriam a sua boca, uau! Saía poder, saía unção, saía graça, saía virtude, havia cura, havia libertação, havia restauração. E sabe o que é que eles diziam? Sabiam que eles estavam com Jesus, com o Emmanuel. E é impossível estar com o Emmanuel sem que o Emmanuel se manifeste na vida de quem está com ele. Amém, amém e amém. Dê um toquezinho ao irmão. É assim mesmo que acontece. Nós podíamos falar muitos exemplos, irmãos. Mas há um exemplo que eu gosto. Saúl estava endemoniado. E os demónios apoderavam-se de Saúl. E alguém chegou até Saúl, e está em 1 Samuel 16, 18, e assim: um dos moços disse para Saúl: eu conheço o filho de Jessé. E eu gosto disso por causa da ilustração que vem. Diz assim: ele sabe tocar, diga comigo, é forte, valente, homem de guerra, é sisudo em palavras, ou seja, nem é muito falador, mas ele tem boa aparência. Diga lá comigo, tem boa aparência? E o Senhor é com ele. O facto do Senhor ser conosco não significa que nós não somos fortes. Porque muitas vezes as pessoas pensam que quando o Senhor é conosco, nós somos uns molenguinhas. É uma delícia doçura. Temos que ir para o convento, temos que andar assim. Não. Davi sabia tocar, mas ele era forte. Ele era valente, ele era homem de guerra, diga lá comigo, homem de guerra. Quando o Senhor é conosco, nós somos homens de guerra. Nós expomos o limite ao tempo do diabo. Chega, nós dizemos, chega, acabou, o teu tempo acabou aqui, fora. Por quê? Porque nós temos a consciência de que Deus é conosco. Quanto tempo é que o diabo já está a governar na sua vida? Tempo demais. Quanto? Nesta tarde saiba que o Senhor é consigo. O Emmanuel é consigo. Levante-se, louve-o, exalte-o, glorifique o seu nome, mostre a fortaleza, porque o Senhor mostra-se forte e poderoso para com aqueles que o amam e o buscam de todo o coração. E os olhos do Senhor passam por toda a terra para se mostrar forte, poderoso, capaz. E ele continua a dizer, eu quero. Eu quero. E nós dizemos, ó Senhor, se tu quiseres, ele vai dizer, eu quero. E ele vai dizer, se tu creres em mim, que eu posso todas as coisas, que eu creio que tenho fé para mudar essa situação, crê em mim, tudo é possível. Nós só temos que nos mostrar o quê? Valentes. Homens de guerra. Sem muitas palavras, irmãos. Nós não precisamos de muita conversa. Nós não precisamos de muita conversa. Nos dias de hoje, a Igreja do Senhor parece mais propagandista das coisas que o diabo faz do que aquilo que Deus faz. Ah, o diabo fez isto, o diabo fez aquilo, o diabo aquilo outro, o diabo. Muito tempo da guerra espiritual é falar daquilo que o diabo faz. Muito tempo da guerra espiritual é dar a falar, o diabo estás aqui, o diabo estás assim, o diabo... Ah, o diabo qualquer, o diabo tem os seus dias contados, irmão. Não tem cabeça, cabeça está esmigalhada, está derrotado, está debaixo dos nossos pés, é um verme, ouça bem, é um verme. Jesus migalhou a cabeça dele, está derrotado, não tem poder, o seu poder foi exposto publicamente, segundo o que está escrito em Colossenses, e Jesus triunfou na morte, triunfou no inferno, e ele gritou bem alto, aleluia! Ele é o vencedor, ele é o triunfador. Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Diabo, foste derrotado. Então, nesta tarde, nós declaramos, tu queres, eu quero, tu podes, eu posso, eu confio em ti. És o Emmanuel na minha vida, na nossa vida. Uau! Teu tempo acabou.
teu tempo acabou. Nós levantamos-nos ousadamente. E o espírito imundo saiu. A lepra saiu. Eles venceram. E nós? Vencemos. Nós vencemos. Os dias da nossa vitória são hoje. Diga lá, o dia da minha vitória é hoje. Mais uma vez, o dia da minha vitória é hoje. Aleluia. No dia que se chama hoje, nós declaramos a nossa vitória. Por quê? Porque Jesus crê que Ele sempre pode. Jesus crê que Ele sempre é capaz. E nós nos chegamos a Ele, crendo naquele que sempre é capaz. Amém.